Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamerlio Games mais uma vez. Seja bem-vindo, é um prazer te receber. E hoje nós vamos reagir a novos gameplays, como também gameplays antigos, só que agora em 4K, que foram disponibilizados para Where Winds Meet, né? A gente até brincou aí quando o jogo foi mostrado pela primeira vez. É o jogo Onde os Ventos se Trombam. E, caras, um jogo chinês que vale a pena ficar de olho, tá? Como vocês estão vendo, isso aqui é uma CG do próprio game, né? E, pessoal, eu sei que muitos jogos, né, quando surgem, e The Day Before, que eu diga, a gente fala, putz, mano, isso aí é irreal, isso aí não vai existir, não tem como lançarem um negócio desse, mas estão saindo tantas coisas, né, de Where Winds Meet, que eu tô começando a acreditar que realmente não é o caso aqui. Esse game realmente é um game de verdade, né? E que em breve a gente vai ter mais novidades sobre ele. Bora lá, vamos ver esses novos gameplays. Eu, olhando assim pro gameplay, eu achei que era algo, ao meu ver, né? É algo mais parecido assim com Hulong, mas com os gráficos de Ghost of Tsushima. Mano, vocês vão entender, é lindo, é lindo. Bora lá. Peguei do canal Wild Gamer SK, que postou um compilado. Mano, olha isso. Lembra Ghost of Tsushima, né? Os matinhos. Meu amigo. Cara, isso tá muito bonito. Muito bonito. Cara, olha isso aqui, velho. Olha isso, mano. Olha uns minigames que vai ter na cidade. Olha isso aí, velho. Ô, louco, mano. Chan Yi Zhou.
O que me faz acreditar que esses jogos são verdades, mano, é o Wukong, tá ligado? Que tá chegando aí agora no próximo ano. Esse aqui é o meu próximo hype, velho. Depois de Wukong, esse jogo aqui que nós estamos vendo, os estúdios chineses, né, estão se mostrando inacreditáveis quanto à qualidade, mano. Os orientais, né, num geral, vocês não viram aí Lies of P recentemente? Pô, que bom, velho. Isso aqui, o que nós vimos até agora é novo. Agora, daqui pra frente, são trailers que já existiam, só que eu nunca tinha visto em 4K, tá ligado? Lembrando mais uma vez que é uma publicação do canal Wild Games SQ. SK. Olha que louco a interação dos bonecos. Esse aqui eu acho que foi o primeiro gameplay, se eu não estou enganado. Primeiro gameplay mesmo que foi mostrado, mano. Tava numa qualidade horrível, mas olha agora. Mano, ele tem um golpe paralisante, cara.
Olha isso! Tá maluco, mano. Vamos dar uma olhada no site, que tem algumas informações ali. Esse aqui é o site, né? Olha lá, Where's Wind Meet. E aqui tem algumas informações. Deixa eu até diminuir aqui, porque tem som, mano. Deixa eu colocar aqui. Tô dando uma olhada, tem algumas coisas pra gente poder ver. Site muito bonito, muito bem construído. Cara, olha isso, mano. É absurdo, né? Eu só boto fé que esse jogo é real por conta do que é nos apresentado em Wukong. É muito parecido graficamente com isso aqui, hein? E vai lançar, né? Então eu acredito. Olha, isso aqui é muito Ghost of Tsushima, mano. Ó, aqui conta algumas coisas. Essas imagens, cara. Vamos dar uma olhada? Deixa eu colocar em português. Que música bonita, né? O lançamento da Bela Dama Yu, do último não sei o quê, não conseguiu reviver seu país ou amante. Em vez disso, trouxe uma taça de vinho envenenado aos lábios. Que é aquela... Ah, essa daqui é aquela pessoa que se matou no trailer que a gente viu. Senhores chineses finalmente estão à sua disposição. Acho que não... Achei que ia estar mostrando, falando alguma coisa interessante, mas aparentemente é a lore do próprio jogo, tá ligado? Papéis de parede. Cara, isso aqui tá absurdo, mano. Olha o cara mandando um golpe da cobra. Eu acho que é isso. Caraca, olha isso aqui, velho. Galera, essas imagens aqui são novas. Tipo, eu tinha olhado o site aqui há uns 2 dias, não tinha nada disso, cara. Que louco. Eu boto fé, mano. Nossa, eu boto fé demais. Todo jogo tem que ter um cavaleiro, né? Como boss, certeza que vai ser boss. Ó, isso aqui é arte conceitual. Que lindo, mano. Nossa, olha isso aqui. Essa roupa aqui desse personagem eu achei maravilhosa, mano. Muito top. Muito top. Galera, não tem data, tá ligado? Não tem data de lançamento, de nada do game, tá ligado? Pelo que eu pude entender, o jogo ele teve esse mês um beta extremamente fechado pra galera, até mesmo lá do Oriente e tal, e pros caras colher feedback, e eu tô aguardando, cara. Tá vendo aqui embaixo, pré-registro e tal, é pra isso, saca? Mas agora já foi. Eu dei uma fuçada, saca? E a gente poderia se inscrever até dia 13, se eu não me engano, mas esquece. Bom, do que eu vi aqui, é um jogo que realmente me deixou pra lá de animado. Eu sou muito hypeiro, tá ligado? Eu fico cheio de energia quando eu vejo uns jogos assim fora da caixinha. E é como eu falei, eu só acredito
que esse jogo vai rolar porque Wukong existe. Se eu nunca tivesse visto Wukong na vida e tivesse visto isso aqui primeiro, eu ia falar, mano, não é possível, tá ligado? Mas eu sei que esse cara é capaz. Comenta aí o que, que você achou. Você acha que esse game aqui vai dar bom, não vai dar bom? Repito, não é um... Não tem data, né, na verdade. Mas qualquer novidade eu vou estar trazendo pra vocês, beleza? Até a próxima, tchau, tchau.